É difícil agradar todo mundo, né? A gente tenta agradar todo mundo. Mas sabe o que importa? O que importa é o resultado. E a gente tem que ter as nossas métricas. A gente tem que ter nossas métricas, né? Como que é nossas métricas? Ó, tá entrando aqui por mês, 100 pessoas pedem no Whats para marcar uma consulta. Ah, eu aceito que dá 100 que perguntaram, 80 marquem, por exemplo. 20, eu aceito que não marque. Ah, não gostou do preço, não gostou da tenda. Tá dentro disso aí? Tá tudo bem. Tá abaixo? Tá ruim? Tá acima? Tá muito bom. Vai ter aquele que vai gostar Sim. do atendimento dela. Vai ter aquele que não vai gostar do atendimento. Vai ter aquele que vai ficar feliz. Vai ter aquele que vai ficar bravo. Não dá para agradar todo mundo. Não dá. Dizem que há 2.000 anos atrás, a pessoa que mais agradou a gente parece que andaram botando numa cruz, né? Tem uma historinha assim, não é verdade? Então não é a gente que vai agradar todo mundo, né? Não tem jeito. Mas com as pessoas é isso, é dar esse norte. Quanto mais você der esse norte, melhor. Quanto mais se estabelecer a rotina, ó, se chega aqui. Porque processo, às vezes, não é o dar um passo a passo do que fazer, não é uma receitinha de bolo. Processo é eu medir a qualidade, tá? O que que eu preciso que aconteça, o que que não deve acontecer e como é que tem que ficar.